pessoal, agora nós estamos aqui na casa do Sérgio Rangel, meu amigo biólogo, também apresentador da TV Mundo Pet Mais. Vamos chamar ele? Sérgio! Fala, seu, tô chegando, peraí. Oi, Sérgio, beleza? É só segurar o portão aí que você conhece a criançada. E aí, Nico, você tá bom, cara? Beleza, tudo bem? Como você tá? Tudo bem. Bom, já te adiantei por telefone, já falei pra você, mas a gente tem um caso hoje bem interessante. A gente recebeu o bebezinho, o Juninho, né? E eu tô preocupado porque a loba, a preta, são grandonas, são super grosseiras, assim, né? Então você tem que nos ajudar com isso aí. Vamos resolver essa parada aí. Vamos lá ver suas filhas já. Sua ex-aluna, né? A preocupação são com elas duas, né, cara? A Mel também, porque a Mel é muito ciumenta, traiçoeira, é meio rápida, morde bastante. E a gente tá com um pouco de medo, né? Ele tá numa caixinha separado, elas já cheiraram, assim, meio estranho, assim, estranharam. Então, vamos ver o que vai acontecer. Ó, o seu, agora eu vou te mostrar nosso novo filho aí. Você vai ver, cara, o Juninho. O cara é muito legal. Vamos ver ele. Ele tá com menos de 3 meses, cara. Na verdade, poxa, tá com 82 que gracinha. Dias, deixa eu ver essa figurinha aqui. Eu sou apaixonado por essa raça, cara. Você vai ver, cara. Olha só. Aqui, assim, a gente tá tendo, assim, um contraponto de idade total, né? Porque o Bilas tá com 18 anos, né? E o Juninho aí com 80 dias. Isso aqui são os Dachshunds de pelo longo, né, cara? Sim. Todo mundo conhece como salsichinha. Há uns anos atrás, o pessoal conhecia como Kofap, né? Assim, que é esse cachorro bem baixinho, compridinho, parece uma salsichinha, né? E, então, esse carinha aqui tá com 18 anos. Então, assim, você já conhece ele há um tempo, você trabalhou aqui com a loba, com a preta. Mas aí, outro dia, eu fiz uma postagem... A rede social tem uns negócios legais, assim, né? Eu fiz uma postagem no Facebook falando, assim, que a gente tava muito triste porque o Bilas era um Dachshund de pelo longo, que era a nossa paixão, mas que já tava com 18 anos. E a gente sabia que ele não ia durar muito mais e que logo, logo a gente ia ter que se despedir dessa raça e tal, desse bichinho tão querido. Daí, ela entrou em contato, eu não conhecia, e me ofereceu ele, porque ela foi comovida com a postagem que eu fiz do velho Bilas, né? Então, assim, agora a gente tá com esse novinho, não que uma vida substitua a outra, sim, mas pelo menos vai ser a nova geração aqui do salsicha, porque, cara, assim, quem nunca teve um salsicha não entende, mas quem tem ou já teve sabe o que eu tô falando. Cara, desses pequenininhos, é um dos cachorros mais imperativos. Eles são sedutores, eles são apaixonantes, eles são inteligentes, eles são manipuladores, eles fazem tudo o que querem, conseguem tudo o que querem com o dono, né? Sim. Por isso que eu acho que a gente está preocupado com ele, porque ele é muito pequenininho, e a loba e a preta são muito grandonas. E a minha preocupação é dessa, de eles machucarem e tal, mas eu tenho certeza que daqui a um ano esse cara está mandando a matilha. Vai estar bacaninha, né? Sim. A gente vai falar um pouco agora sobre a socialização legal dele com elas. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Isso aí, agora é com você. Vamos lá. Quando um filhote chega em casa, nós nunca podemos colocar ele direto com os cachorros mais antigos. Sempre colocamos ele dentro de uma caixinha ou num lugar reservado para que os cães antigos possam vir cheirar para ir acostumando. O Juninho ele já está bem acostumado aqui com as cadelas. Já foi feito um trabalhinho aí de socialização quando o cachorro chegou. E hoje ele já está com 83 dias e já está bem sociável. Lógico, às vezes por ciúmes, as cadelas dão um chega pra lá nele, mas isso é normal da matilha. Aqui podemos ver que os cães estão em volta do Juninho e estão bem tranquilos. O trabalho que foi feito aqui pelo Sérgio foi bem bacana. O Sérgio conseguiu deixar todos bem à vontade aí. Vamos falar também agora sobre o xixi e o cocô no lugar certo, tá? Uma coisa muito importante para vocês que estão aí do outro lado também aprenderem ou então entenderem o porquê disso, tá bom? Pessoal, o Juninho acabou de tomar água e eu vou colocar ele no espaço restrito com o jornal e esperar ele por 15 a 20 minutos até ele fazer o xixizinho dele.
Para o cachorro filhote aprender a fazer xixi e cocô no lugar certo, nós precisamos forrar o espaço, um espaço cercado com o jornal, para que ele se acostume a fazer o xixi e o cocô sempre no jornal. E sempre que fizer, temos que ficar de olho para recompensar, ou com petisco, ou com carinho, ou com uma palavra bem gostosa de se falar para ele. Pessoal, nesse bloco apresentamos o Juninho e falamos um pouco sobre a socialização dele com as cadelas, né? E é muito importante, pessoal, nunca colocar um cão novo junto com os cães mais antigos na hora que o cãozinho chegar, tá bom? E mostramos um pouco também de como ensinar o cachorro a fazer o xixi e o cocô no lugar certo. E é isso aí, espero vocês no próximo programa.